Gênesis 10. O mapa das nações. Gênesis 10 versículo 1. Este é o registro da descendência de Sem, Cã e Jafé, filhos de Noé. Os filhos deles nasceram depois do dilúvio. Gênesis 10 versículo 2. Estes foram os filhos de Jafé, Gomer, Magog, Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tirás. Gênesis 10 versículo 3. Estes foram os filhos de Gomer, Askenaz, Rifate e Togarma. Gênesis 10 versículo 4. Estes foram os filhos de Javã, Elisá, Tarsis, Quitim e Rodanim. Gênesis 10 versículo 5. Deles procedem os povos marítimos, os quais se separaram em seu território, conforme a sua língua, cada um segundo os clãs de suas nações. Gênesis 10 versículo 6. Estes foram os filhos de Cã, Cuxi, Mizraim, Fut e Canaã. Gênesis 10 versículo 7. Estes foram os filhos de Cuxi, Sebá, Avilá, Sabitá, Raamá e Sabtecá. Estes foram os filhos de Raamá, Sabá e Dedã. Gênesis 10 versículo 8. Cuxi gerou também Nimrod, o primeiro homem poderoso na terra. Gênesis 10 versículo 9. Ele foi o mais valente dos caçadores, e por isso se diz, valente como Nimrod. Gênesis 10 versículo 10. No início o seu reino abrangia Babel, Ereque, Acade e Calné, na terra de Sinear. Gênesis 10 versículo 11. Dessa terra ele partiu para a Síria, onde fundou Nínive, Reobote e Ir, Calá. Gênesis 10 versículo 12. E Rezém, que fica entre Nínive e Calá, a grande cidade. Gênesis 10 versículo 13. Mizraim gerou os Luditas, os Anamitas, os Leabitas, os Naftuítas. Gênesis 10 versículo 14. Os Patruzitas, os Casluítas, dos quais se originaram os Filisteus, e os Caftoritas. Gênesis 10 versículo 15. Canaã gerou Sidom, seu filho mais velho, e Et. Posteriormente, os clãs cananeus se espalharam. Gênesis 10 versículo 16. Como também os Jebuseus, os Amorreus, os Girgazeus. Gênesis 10 versículo 17. Os Eveus, os Arqueus, os Sineus. Gênesis 10 versículo 18. Os Arvadeus, os Emareus e os Amateus. Gênesis 10 versículo 19. As fronteiras de Canaã estendiam-se desde Sidom, iam até Gerar, e chegavam a Gaza e, de lá, prosseguiam até Sodoma, Gomorra, Admá e Zeboim, chegando até Lasa. Gênesis 10 versículo 20. São esses os descendentes de Cã, conforme seus clãs e línguas, em seus territórios e nações. Gênesis 10 versículo 21. Sem, irmão mais velho de Jafé, também gerou filhos. Sem foi o antepassado de todos os filhos de Éber. Gênesis 10 versículo 22. Estes foram os filhos de Sem, Elão, Assur, Arfaxade, Lude e Arã. Gênesis 10 versículo 23. Estes foram os filhos de Arã, Uz, Jéter e Meseque. Gênesis 10 versículo 24. Arfaxade gerou Salá, e este gerou Éber. Gênesis 10 versículo 25. A Éber nasceram 2 filhos, um deles se chamou Peleg, porque em sua época a terra foi dividida, seu irmão chamou-se Joctã. Gênesis 10 versículo 26. Joctã gerou Almodá, Salefe, Azarmavé, Gerá. Gênesis 10 versículo 27. Adorão, Uzal, Dicla. Gênesis 10 versículo 28. Obal, Abimael, Sabá. Gênesis 10 versículo 29. Ofir, Avilá e Jobabe. Todos esses foram filhos de Joctã. Gênesis 10 versículo 30. A região onde viviam estendia-se de Messa até Cefar, nas colinas ao leste.
Gênesis 10 versículo 31. São esses os descendentes de Sem, conforme seus clãs e línguas, em seus territórios e nações. Gênesis 10 versículo 32. São esses os clãs dos filhos de Noé, distribuídos em suas nações, conforme a história da sua descendência. A partir deles, os povos se dispersaram pela terra, depois do dilúvio. Comente amém se você assistiu até aqui. Obrigado por assistir, lembre-se de deixar o like, inscreva-se no canal, e compartilhe com as pessoas. Que Deus te abençoe, e até o próximo vídeo.